Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Prazer, meu nome é Tony Lemer, sou professor e instrutor de cursos livres. Olha, você que está chegando aqui pela primeira vez no meu canal, seja muito bem-vindo. Eu presumo que você deve ser cabeleireiro ou barbeiro, ou então profissional da área da saúde, correto? Olha, eu tenho uma grande dica para você. Eu acho que esta dica, estas ideias já está aí assolando a sua cabeça, martelando direto. E é bom mesmo que esteja, porque realmente a ideia é maravilhosa e muito boa. E esta ideia é para você. É importante você saber que estas ideias, esta dica é para você, que já é profissional cabeleireiro, que já é profissional barbeiro, que já é profissional da sua profissão e agora só precisa acrescentar um pouco mais de dicas e de ideias para você começar a ter uma nova renda dentro do seu salão. Não vamos deixar escapar, vamos fazer com que isso faça realmente a diferença na nossa profissão. Nós precisamos ganhar um pouquinho mais, correto? E para que possamos ganhar mais, é necessário estar expandindo os nossos serviços. Então, se você tem um bom salão de cabeleireiro ou uma boa barbearia, por que não colocar alguns alunos aí dentro para aprender e tá faturando uma boa grana no final do mês? Pois é, gente, esta é uma grande dica para você e se você gostar, por favor, compartilhe aí nas redes sociais, ok? Se você está chegando aqui pela primeira vez, não se esqueça de se inscrever e deixar aquele like para que o YouTube apresente novos conteúdos para você deste mesmo formato, tá bom? Se você curtir, deixar um like, é claro, evidentemente, nós vamos estar sempre aparecendo para você, sempre trazendo dicas e informações para você, tá bom? Agora, se você não quer perder nada mesmo, se inscreva no canal, se inscreva e vem comigo para que a gente possa aprender muito mais, viu? Prazer, meu nome é Tony Lima e hoje as dicas especiais, opa, aqui não está abrindo, então eu sou o Tony Lima, agora sim, agora sim. Olha só, gente, a dica especial de hoje é o seguinte: para você transformar o seu salão ou a sua barbearia em uma escola, meu, é super fácil, é muito simples, mas simples, simples mesmo. A única coisa que você vai precisar é o que você já tem, que é o que? Informação da profissão, correto? Ou seja, presumo que você já é um profissional, por isso que você está procurando essas novas dicas para que você possa estar formando alunos, estar emitindo certificados, entendeu? Então fique com a gente até o final do vídeo que você vai entender que são coisas pequenas e necessárias que você precisa para você fazer essa transformação, tá bom? Uma das coisas essenciais que você precisa fazer é a ementa. Você precisa fazer a ementa do seu curso, tá? Olha, se você não sabe ainda o que é ementa, eu vou falar para você. A ementa são os objetivos do seu curso, correto? Como que eu poderia falar de um jeito mais especial para que você pudesse me entender? Bom, no nosso curso a gente sempre vai estar dando dica. Eu tenho outros vídeos aí também que falam em ementa. Não é um bicho de sete cabeças, sim, como eu já falei para você, são os objetivos do curso, né? O objetivo do seu curso. Afinal, o seu curso realmente tem um objetivo, correto? Então, a ementa serve para você estar explicando ao aluno e às pessoas que têm interesse no seu curso o que é realmente que tem de bom e de informação nesse curso de barbeiro ou de cabeleireiro, entendeu? Eu presumo, né? Mas pode ser também de manicure, né? Pode ser de maquiador, pode ser da profissão que você exerce. Eu creio que você vai dar aula disso, correto? Então, gente, olha, uma das coisas que você vai precisar aí é um espacinho que cabe à frente, né, para você estar colocando esse novo cabeleireiro. Se você vai ter dois alunos de cabeleireiro ou dois alunos de barbeiro, aí você precisa, evidentemente, de duas cadeiras. E de preferência que essas cadeiras fiquem sempre disponíveis para esses alunos, tá correto, gente? Não se esqueça que é importante você dar aula todos os dias e não só um dia por semana, correto? Todos os dias é importante que você tenha vagas disponíveis
todos os dias, inclusive ao sábado também, tá, gente? Porque você vai depender muito da disponibilidade de horário do aluno que vai te procurar, correto? Porque, olha, muitas pessoas que já fizeram o curso comigo, logo no começo eles tinham uma ideia fixa. Não, professor, eu só vou dar aula só nas terças e na quarta-feira, ou então só na segunda. Eu não quero dar aula de segunda a sexta. Cara, mas aí não vai ser interessante. Não vai ser interessante de jeito nenhum, tá bom? Por quê? Porque você vai dar aula na segunda-feira ou na terça e o aluno só vai poder fazer no sábado, ou na sexta-feira ou na quinta-feira, entendeu? Você deve dispensar um horário pelo menos de 4 horas de aula para esse aluno com 2 ou 3 aulas por semana. Aí vai depender da ementa do seu curso. É aquele que eu falei para você. Do objetivo do seu curso, entendeu? De quanto tempo você vai precisar para estar formando esse aluno aí no seu curso? Tudo isso é muito importante na hora de você estar formando a sua ementa, tá ok? Olha, a gente apareceu aqui cadeiras exclusivas, evidentemente. Por quê? Porque você precisa realmente de um espaço separado, tá, gente? Um espacinho separado, assim, nem que seja mais para os fundos do salão ou da barbearia, entendeu? Onde você possa conversar e dar dicas especiais ali para aqueles alunos. Que seja um lugar separado para que você não passe os seus conhecimentos na frente de todo mundo, ou então conversa com os alunos na frente de todo mundo, não é muito interessante. É bom que você tenha um espacinho para trás reservado para você atender os seus alunos com mais dedicação, tá bom? Outra coisa que você precisa é ter bastante conhecimento. Não adianta nada você ter, por exemplo, 6 meses, 3 meses de cabeleireiro ou de barbeiro e já querer abrir uma escola. Você não vai ter conhecimento suficiente para estar formando esse aluno. Se você formar esse aluno e ficar faltando muita coisa, depois você se queima no mercado e pode acontecer de você não conseguir mais alunos, tá bom, gente? É muito importante você também fazer anúncio nas redes sociais. É só dica bala, essa dica aqui é maravilhosa. Por quê? Porque muita gente tá fechando as portas aí nos seus comércios porque não vem, as pessoas não vêm no orgânico, ou seja, de graça, né, gente? Não, você precisa fazer esta comunicação, mesmo que seja gratuito, entendeu? Aí nas redes sociais. O pessoal, as pessoas que você quer, o seu público-alvo, está nas redes sociais, está no celular. E para isso você precisa atingir elas. Você precisa cutucar elas, você precisa encontrar com elas e falar do objetivo do seu curso para que você se conecte, entendeu? E entre em contato um com o outro. É isso que acontece comigo toda hora, todos os dias as pessoas estão entrando em contato comigo para saber mais informações sobre os cursos. Por isso que eu gravo esses vídeos aqui para o YouTube, para que eu deixe a sua cabeça um pouquinho mais clara para essas informações. Olha, essa dica aqui, se não for uma das melhores, eu vou te falar, viu? A melhor mesmo é de você abrir aí a sua escola dentro do seu salão ou da sua barbearia. E em segundo lugar, já se prepare. Prepare um dinheirinho. Pô, basta você colocar lá R$ 50 ou R$ 100 por mês de anúncio na sua escola, no seu salão. Você vai conseguir atingir um público muito grande, viu, gente? Olha, na hora de estar colocando aí os seus anúncios, não se esqueça que o seu anúncio é localizado, tá? É para região, é regional, tá bom? O seu cliente, ele está aí na sua região, na rua de cima, na rua de baixo, no bairro de baixo, no bairro de cima, é aí que eles estão, tá bom? Outra coisa, antes de você dar aula, se formalize, tá? É muito importante você fazer a formalização da profissão. Então, se você não sabe como fazer para formalizar, eu vou deixar um link de um vídeo que eu tenho aqui, como fazer a sua formalização. Ensina tudinho, detalhe por detalhe. Inclusive, é uma aula do meu curso, tá, gente? Eu tenho um curso chamado Guia Prático do Professor. Mas não é disso que nós estamos falando. Nós estamos falando é da dica maravilhosa hoje, quer dizer, da dica maravilhosa de hoje, não, da dica maravilhosa de sempre, entendeu? Porque se você, cara, se você, menina, se você montar, aí você já tem um salão, poxa, estica um pouquinho e faça o salão escola. Eu tenho certeza absoluta que você vai amar. Primeiro que é muito gostoso dar aula, né, gente? É muito importante dar aula. Olha,
Deixa eu te falar, o seu curso, ele precisa ter um valor agregado, entendeu? Você não sabe o que é um valor agregado? Sabe sim, né? Se não souber dar uma pesquisadinha que você vai conseguir entender o que é o valor agregado. O valor agregado, gente, é quando o curso me satisfaz. Quando eu faço o curso e gosto. Quando eu faço o curso e aprendo. Isto é valor agregado. Então, você precisa disso também, tá bom? É importante que você sente, ponha na ponta do lápis ali tudo que você vai ensinar para esse aluno e que seja de muita importância, tá bom, gente? Não omita nada para esse aluno. Todas as informações que tenha relacionado ao curso são muito importantes para que você possa convencer aquele aluno a vir fazer o curso com você, tá bom? Isto que significa aí o valor agregado. Convencer o aluno a vir fazer o curso com você é dessa forma que você convence, falando das coisas que você vai ensinar no seu curso. E isso é muito importante o aluno saber antes mesmo dele entrar em contato com você a primeira vez, ele já precisa saber dessas informações, tá bom? Então, na hora de fazer um anúncio, na hora de fazer aquela chamada com aquelas belas fotos que você faz aí do seu trabalho nas redes sociais, é importante que você coloque lá, olha gente, o meu curso tem duração de 3 meses, o meu curso ensina a fazer desenho, o meu curso ensina a fazer trança, o meu curso ensina a fazer isso, fazer aquilo. É muito importante que você convença este aluno a entrar em contato com você, tá bom? Bom, agora chegou o momento da administração da sua escola. Se você não sabe como fazer a administração, gente, é simples. Você não já administra seu salão? Você não já administra a sua barbearia? Então, por que não vai conseguir administrar o seu salão e escola? É a mesma coisa, praticamente. Agora, se você realmente não liga muito para essa parte financeira, é importante que você ligue. Eu vou te dar uma dica. Sempre que você for fazer as contas dos seus alunos, é importante que você saiba quanto custa cada aluno para você. Quanto que custa cada aluno por mês? Quanto custa cada aluno para você por dia? Quanto custa a formação completa do aluno? Quanto que vai custar esse aluno para você para passar 3 meses aí no seu salão de barbearia? No seu salão escola, entendeu? Quanto que vai custar? Então, isto é um ponto bastante importante da administração, tá bom? Olha, gente, é importante que você some até os copos descartáveis que eles utilizam na sua escola, tá bom? É muito importante isso. Não só isso, mas também a utilização em si de energia, né? Porque gasta bastante energia. Então, você vai prestar atenção porque, às vezes, se você não fizer esse cálculo no final do mês, quem tem que pagar esta conta é você. Porque o valor que o aluno pagou da mensalidade não deu para cobrir as despesas, ok? Fica esperta neste ponto de vista aí, porque é muito importante que o aluno saiba disso, tá bom, gente? Olha, eu quero falar para você do Guia Prático do Professor. O Guia Prático do Professor é um curso de cabelo, é um curso para cabeleireiros e barbeiros e profissionais liberais que desejam ensinar sua profissão. Gente, nesse curso eu ensino tintim por tintim, detalhe por detalhe, para você que quer fazer do seu salão ou da sua barbearia uma escola, ok? Então, é isso. Hoje foi a dica maravilhosa, que é você fazer a transformação do seu salão em um salão escola. Eu tenho certeza absoluta que daqui a 3 meses, por exemplo, se você começar hoje, daqui a 3 meses a sua história será diferente. Mas eu quero uma prova. Eu gostaria muito que você fizesse um comentário aqui embaixo desse vídeo para que gerasse uma comunicação entre a gente, ok? Para que a gente possa estar trocando ideia, trocando informações. Você pode fazer perguntas. Pergunta, deixa a pergunta aqui embaixo, faça um comentário. O que você está achando dos meus vídeos? Será que esse vídeo está sendo importante? Eu não sei, porque você não respondeu. Me responda nos comentários, tá bom? Então tá. Por hoje é só, chega amanhã não, essa semana terá mais vídeo, tá bom gente? Toda semana eu coloco 2, 3 vídeos,
se inscreva que você vai receber sempre, ok? Um forte abraço, fica com Deus, não se esqueça de se inscrever. E aqui, logo no primeiro link em azul, é o link do meu curso, para quem quer comprar. O curso é super barato, porque, gente, não tenho muita despesa com esses cursos. O curso na escola, ele chega a ser 4,5 vezes mais cara do que o curso online. E olha que eu vou falar para você, não tem diferença nenhuma. A única diferença é que você vai pegar na minha mão quando você vier à escola, correto? Nós vamos nos cumprimentar. E o curso online, quando você vai fazer, você tem muito mais tempo para assistir as aulas. Por quê? Você pode assistir, não deu tempo para assistir, alguém ligou ou alguém quer falar com você e você não está com tempo para assistir, você pode repetir quantas vezes você quiser, ok, gente? E no curso presencial também fica um pouco mais difícil da gente falar e informar todas as informações necessárias, como já está catalogado no nosso curso, tá ok? Muitas informações importantíssimas de primeira qualidade para você no curso Guia Prático do professor Tony Lima. Um forte abraço para todos vocês e fiquem com Deus. Tchau, tchau!